Os efeitos sonoros que ouvimos nos filmes são, na verdade, recriados e editados posteriormente. Agora, uma equipa de investigadores criou um programa autónomo que analisa o movimento nas frames de um vídeo e cria efeitos sonoros artificiais. Os cientistas criaram dois modelos diferentes que podem ser usados para identificar as ações num vídeo e determinar o som apropriado. O primeiro modelo extrai recursos de imagem de vídeos de ação em movimento rápido para determinar um efeito de som apropriado. O segundo analisa a relação temporal de um objeto em frames separados e antecipa que a ação está a acontecer. Numa etapa final, o som é sintetizado para corresponder à atividade prevista por um dos modelos. Os investigadores criaram um som para 1000 vídeos, como a queda de chuva, o galope de um cavalo e o tic-tac de um relógio. A análise mostra que o programa é melhor na produção de sons, onde o tempo não precisa de se alinhar perfeitamente com o vídeo. Ao avaliar as trilhas sonoras geradas pelo primeiro modelo, 73% das pessoas inquiridas escolheu o som sintetizado como a peça original, em vez do clipe de som verdadeiro. No segundo modelo, 66% escolheu o som artificial.